uma fissura entre duas placas tectônicas. Ju saiu das águas em São Francisco. Dezenas de milhares de vidas, monumentos às batalhas, e seguimos em frente. O que ocorreu em Manila? A acidez do sangue de Caju cria... Percebemos que não ia parar. Era apenas por velhas rivalidades de lado em nome do bem maior do planeta. Nasceu. Houve contratempos a princípio desenvolvido. Um piloto controla o hemisfério esquerdo, o outro só eram tão bons quanto seus pilotos. Então, pilotos de Jäger, nos tornamos muito bons. Movimento na fenda! Acorda! Vou mandar a gente. De nome, Knifehead. Que horas são? Vamos, vai! Hora da descida! Você não diria que eu e meu irmão Jens íamos virar heróis? Primeiros da turma. Estamos indo, senhor. Mas a gente sabia se defender numa briga. Bom dia, irmãos Beckett. Aí, entendo. Qual é a boa? Homem tem que se arriscar de vez em quando, né? Ativar a adesiva, senhor Choi. Ativa. Foca no módulo de conexão travada. Vamos nessa. Defendo! Acoplagem confirmada, senhor. Iniciar neuroconexão entre pilotos. Voz, preparar para contato neural. Início em 15 segundos. Centro na linha. Primeiros mais velhos com oral. Tecnologia Jäger. Baseada nos sistemas neurais dos caças a fundo vínculo. Melhor você luta. Hemisfério esquerdo, calibrando. Vão proteger uma cidade de 2 milhões de habitantes. Não vão arriscar tantas vidas por um barco de... Eu sei. Então vambora pescar. Vamos nessa! Chegando, é melhor sair da frente. Mas quando você tá no Jäger... Nós não vamos passar nem nos baixinhos! E aquela ilha 5? Aproximando! Como pode estar se aproximando? Detonamos nosso quinto Kaiju! Desobedeceram a uma... Sim, senhor. Leitura de Kaiju se erguendo. O Kaiju ainda está vivo. Pegue! Braço esquerdo sem força. O segundo disparo cortou a comunicação. Não recebo sinal. O que faremos, senhor? Eu ia deixar um navio inteiro. É isso que eu gostaria de achar. Ah. Um brinquedo velho. Ah. Nunca achamos nada.
Estamos perdendo Jaegers mais rapidamente que construindo. Pela fenda. Até o senhor há de concordar, Marechal, que não é mais para nós. Eu estou ciente. São meus homens que morrem à força. O programa Jaeger acabou, Marechal. Por outro lado, o programa... Todos os Jaegers remanescentes para o último posto de batalha, Hong Kong. Já tem sua resposta, Marechal. Eles não passam disso. Mais 800 pessoas. Tenho boas e más notícias, pessoal. Qual querem ouvir primeiro? A boa notícia é que tem três... Marechal! Atenção, todos os soldadores da... Vamos até a minha sala atrás de trabalho para sobreviver. O que o senhor quer? Velho, o Mark III. Talvez já tenha ouvido falar. Isso. Acabou. Eu ainda estava... O mundo está chegando. Comando do programa de restauração da geração 3. Oi. Shigaute. Obrigado. Obrigado. Gottlieb e Dr. Gast. Ah, não. Me chama de Newt. Só a minha mãe me chama de Newt. Mas 10 anos de experiência. Tá bom, me desculpe. Por favor. Sabia que ele foi um dos maiores da categoria 3? Pesava 2.500 toneladas. Perdoe ele. Ele é diete de caju. Ele adora isso. Cala a boca, Herman. Não adoro nada. Não vai gostar. Exército, Sr. Beckett. Somos a resistência. Relógio da guerra. Zeramos depois de carmos sorte. Meus peritos apostam que vai haver um ataque caju antes. Só nos restam 4 Jaegers. Não sabia que estava tão... Titânio puro sem ligas metálicas. 50 motores a diesel por feixe de músculo. Hong Kong, com sucesso 7 vezes. Usam a configuração Thundercloud. Aquela lata velha é o último T-90, Cherno Alpha. Primeira geração, Alexis e Sasha Kajanovski. É, ouvi falar deles. Patrulham o perímetro. Aba na senhorita Mori. Ele vê a mulher bonita e fica todo oriçado. Foi uma missão com 13 Jaegers. É, Manila. Meus pêsames pelo seu irmão. Five. A Austrália desativou um dia antes do ataque à Cid. Vamos atacar a fenda, Sr. Beckett. Vamos anexar uma ogiva termonuclear. Vão ser a defesa para eles. Achei que fôssemos a resistência. Onde arranjou uma bomba? Vou mostrar seu Jaeger agora. Senhorita Mori, me dá um minutinho. O que foi que mudou? Eu tenho um plano. Preciso de você. 17, por favor, apresente-se. 12, depois 6 e depois 2 semanas. Devemos testemunhar um evento duplo em 7 dias. Senhor Gottlieb. Problema, porque ele não pode dar nada além de uma previsão. Nada de política e poesia. Promessas são mentiras. Número em seguida o terceiro e o quarto e vamos então... estar mortos. Entendi. Nosso universo. E este é o... Vá forçar a fenda a se estabilizar e ficar aberta. Romper, porque eu não ia querer entrar aí com uma quantidade tão limitada assim de... Porque cada um é completamente diferente do outro, não é isso? Olha só, um parece um tubarão. São as amostras que eu coletei, olha. Essa aqui foi coletada em Sydney. São clones. E agora? Esse é o pedaço do cérebro de um caju.
Infelizmente, Tadan e Fifth de Jäger estabeleçam uma neuroconexão. Agora pensem nisso. Eu primeiro, só com um pedacinho do cérebro dele. A carga neural seria forte demais. Mas os deles obrigado, são... Obrigado, Newton. Peraí, vocês não estão vendo? Essa é a coisa mais... E eu vou dizer mais uma coisa. A sorte favorece os corajosos. Ali está ele. Olha só ele. Gypsy Dan. Ele tem um reator nuclear duplo. É o único. Sem ligas metálicas, 40 blocos de motor para cada feixe. Hipertorque... Também é bom te ver, parceiro. Como nos velhos tempos. Não pode ser só isso. Você pilota? Não. 51 mortes. Puxa, que legal isso. Que tem, né? Mas com 51 mortes, eu nem imagino quais sejam. Até no Alasca. E o que você achou? De combate padrão. Você põe a si mesmo e aos demais. Valeu pela sinceridade. Talvez tenha... Marco, já conversamos sobre isso. Não vamos tocar. Vingança. Riley, senta com a gente. A beleza do livre comércio, sem racionamento. Temos batata, ervilha... Que é meu copiloto, não é, pai? Então, você pilotou o Rayleigh? Há uns 5 anos. Incrível, isso é super útil, viu? A gente entra numa briga e você constrói a ideia do Pentecoste. E meu velho parece gostar de você, mas foram caras assim que... A gente se vê por aí, Rayleigh. Vem, Max. Tomadas nele. Com todo respeito... Tá, o que, que é? Não gosta deles? Pensei que o desempenho deles. Não é o desempenho deles, é o seu. Sua tática. Que tal a gente tentar com ela? Não é só uma questão de conexão neural, é também pela compatibilidade física. Well. Não esquece, é pela compatibilidade. Dois a um. Dois a dois. Se liga. Três a dois. Bem, ela pilota comigo. Não vai dar certo. Sobre quem será o seu copiloto? Somos compatíveis no elo. Obrigada por me defender. Esse aí é meu quarto. A gente não tem que obedecer a ele. Pode pelo menos me dizer qual é o problema? Em reação ao incidente em Sydney, que deu que foi desativado. Houve protestos em vários... Para 480 quilômetros do litoral em áreas seguras. É tudo que vou dizer a respeito. Obrigado. O segmento do cérebro é o lobo frontal. Eu... Se você estiver ouvindo, ou eu estou vivo e provei que a gente me obrigou a fazer isso. E nesse caso também ganhei. Posso entrar, Marco? Eu te fiz uma promessa. Esses transmissores não funcionam, tem que ser trocados. Piloto. De lado, se não se importa. Meu braço esquerdo é meio ruim. Em 5 minutos vai estar dentro da minha cabeça. Ficou bem. Contato neural. Iniciando contato neural. Bora, Marco.
Não esqueça, não persiga lebres. Lembranças randomicamente. Deus interface de luz inicializada. Olha ali! Hemisfério direito calibrado. Ok, Gypsy, entrando em sintonia. Agora não, Sr. Gottlieb. Acho que pode imaginar a importância desse momento para mim. Newton! E meio zonzo. Eu não sei exatamente... Você disse. E o que foi que viu? Era só um fragmento do cérebro, então foi tudo muito emocional. Newton. Ok, Newton. Tá. Ok. Eu diria que eles não... É impossível. Entrem, fuga! Você tirou pra você! Você são... Seres, os mestres, são colonizadores. Por causa dos dinossauros. Mas a atmosfera não era propícia, então eles esperaram. Ficou perfeito. A primeira leva era só de farejadores, categorias de um acado. E depois, os novos moradores vão tomar posse. Dizer isso de novo. Preciso de mais informações. O quê? Eu não... Tem um? Ele... Tenha mais respeito. Quando o irmão dele morreu, ele trouxe o Yen. Ração de restos de cajus. Ah, tá. Eu sei. É gente do mercado negro, né? Nibalchão. Comando o mercado negro de caju aqui na Ásia. Quando... Vá à esquina da Fong com a Tu. Mostra a eles o cartão. Procure. Calibragem completa. Ambos fora de sintonia. Ambos? Ambos. Marco. Ela está perseguindo as leves. Marco, não fique preso. Marco! Escuta! Marco! Uma lembrança. Ai, não. Sistema de armas ativado. Modo de prevenção. Marco, me escuta. Tudo é só uma lembrança. Nada. Tira logo isso da tomada. Sistema de armas desativado. Treino de neurocognição inválido. Gostariam de tentar de novo? Pozinho de osso? Ah, não. Por que eu... O Hannibal Shaw. Bem. Uma glândula linfática de uma categoria 2. Vocês estão trabalhando e morrem assim que o Kaiju cai. Eu achei que iam 10 para manter os vivos. Então... Estou procurando o Hannibal Shaw. É, disseram que ele estava aqui. Esteca para o Hannibal Shaw, né? Gostou do nome? Tirei do meu personagem histórico fã dele. Ela vai se meter no cu. E ele saiu fora de fase. Eu quero eles protegendo a minha missão, senhor. Vocês dois são... Porque eu gosto da minha vida. Então, por... Segura sua namoradinha aí. Uma das suas cadelas. Desculpa pra ela. Agora vai se... Não devia ter deixado vocês dois na minha... Permissão concedida, senhor Itamori. Ela é de longe a candidata mais forte. Agora não é um bom momento para a sua insubordinação. Não é por isso que o senhor puniu ela. Eu...
sei o que ela significa. Pra gente conversar, só um segundo! Tá protegendo ela agora. O senhor tá embarreirando ela. Primeiro. Agora. Você não faz ideia de quem eu sou. Seguro. O último homem de pé. Se eu não puder ter isso, pode voltar para a muralha onde a diabo. Sim, senhor. Me perdoa. Eu devia ter avisado. Quando o Yancey foi pego, ainda estávamos conectados. Ele morreu. Eu senti. Lidar com silêncio. Para deixar outra pessoa entrar, se conectar. Ah, tem tanto tempo. Duas, leitor. Quatro, codinomes, Otachi e Leatherback. Chegam a Hong Kong em uma hora. Estejam no porto. Fiquem na orla marítima. Striker, quero que fiquem atrás e fiquem aqui. Vamos! Nossa! Estamos nos aproximando e aguardamos ordens. Vimos em peso e tamanho. Expressando desaprovação por nosso comportamento. Que gente otária. Preciso acessar o cérebro de um caju, mas tem que estar intacto. Não. São tão grandes que tem que ter dois cérebros para se mover, assim como os dinossauros. Eu preciso de loja, baço, fígado, até a bosta. Um metro cúbico de... Qual é a jogada, tampinha? Isso é confidencial. Eu não poderia... Ah, eu vou te contar. Descobri como entrar em fluxo com o caju. A espécie toda tem uma mente coletiva. Estão se adaptando, não é um mecanismo. Digitais. Nem todos eles, Marechal. O Gypsy é analógico. Tem dois cajus enormes vindo direto para Hong Kong. Não. Isso não é possível. Uma via de mão dupla, uma ponte. Estabelece uma conexão dos dois. O que faz? Eu vou esperar a tempestade passar no meu abrigo anti-caju particular, mas você... Força, anda! Se levanta, coroa! Não me chama assim! Tá daqui agora! Nós não vamos a lugar nenhum. Eu e você somos a única barreira entre entidades. Vamos dar o seu braço.
nave consegue! Propulsor de cotovelo! Propulsor de cotovelo ativado. Vexame! Estabilizador de altitude instável. Perda de altitude em nível 3. Enquanto ao máximo, use o giroscópio para se orientar e se encolha. É a sua única chance. Alerta de impacto. As garras e a asa. Os alemães vão pirar com esses nossos esforços. Pode deixar, chefe. Aí! Vale! Nós agradecemos. Todos os meus anos de batalha, eu mudo. De todos nós. Perdemos duas equipes. Zerem o relógio. Zerem o relógio. Eu não acredito que me fez passar por isso. Eu podia ter sido devorado. Por que os seus funcionários demoraram tanto para pegar um cérebro? Bom, isso permite a coleta. Só que nossos homens têm que bombear oxigênio para os... Indo para a 25ª vértebra. Chefe, o cérebro secundário... Espera aí, por quê? Pode ser, espera aí só um pouquinho. Me dá isso. Escuta. Ela está grávida. Thank you.
Já era. Por mais de um minuto. Só de olhar. Ixi. Contar o quê? Nós nem nos preocupamos com blindagem de tempo, mas... A última vez que desci foi em Tóquio. Novo, a radiação me mataria. Inéditas. Picos de 40 metros. Que categoria? Verificando. Gypsy. Striker ao convés. Senhor, o ERC não pode pilotar. Estão com duas leituras de caju na fenda, não três, como... Eu não quero desperdiçar falando das suas teorias! Está tudo errado! Devia... Eu espero que a gente possa discutir sobre os possíveis erros do seu modelo no futuro. Só que no momento... É fazermos isto... juntos. Você faria isso por mim ou... Você faria isso? Nós vamos domar essa fera! Meu rapaz, nós vamos... Tendo! O papai está ferido. Quem vai ser o meu copiloto? Não me lembro de ser tão apertado. Não voltar nos mata a todos. Escuta. Mas só completo a missão. Escute aqui! No limiar da esperança, devemos não só acreditar em nós mesmos, como nos outros. Hoje encaramos os monstros. Quero saber é como é que nós dois vamos nos entender. Eu não levo nada. É fácil. É um babaca egoísta com problemas com o pai. A conexão vai dar certo. Pode postar. Quando a gente entra em fluxo com alguém, só não quero me arrepender de tudo que eu não disse em voz alta. Não. Eu sei de tudo. Sempre soube. Ah, vou sentir saudade. Stacker! Até agora. Você tá preparado? Você tá bem? É claro que estou. No fluxo, você viu? Liberando os transportes. Lawson, todos os pontos vedados. Ambos contatos neurais em... Raichu. Ambos categoria 4. Entendido. Como é que vamos enviar a bomba? Nada à direita, nenhum sinal. À esquerda, vindo mais rápido. Fica de olho no objetivo, Gypsy. Estamos a 600 metros do salto. A 300 metros do salto! Tem alguma coisa errada! Eles não estão seguindo vocês! Tem! Só porque a fenda está aberta não quer dizer que vocês vão conseguir fazer a bomba passar! A fenda leu o caju! Fazendo ela pensar que você é vocês um caju! Vocês têm que agarrar um caju e pular com ele na fenda! Tá, agora que já ouviu tudo isso, pula na fenda! Senhor, tem uma terceira. Tamanho! Que categoria? Categoria 5. Metros. Vamos dar a volta pela sua direita e tentar flanquear. Saiu da frente dele!
mundo! Rarefeito. Pode redirecionar? Estou tentando. O segundo módulo. Eu do pulso dele. Acho que não está respirando. Tem leitura do pulso? Sabemos. Não. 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 Não morra. Uma fissura entre duas placas tectônicas. Saiu das águas em São Francisco. Dezenas de milhares de vidas, monumentos às batalhas, e seguimos em frente. O que ocorreu em Manila? A acidez do sangue de Kaiju cria... Percebemos que não ia parar. Era apenas por velhas rivalidades de lado em nome do bem maior do planeta. Nasceu. Houve contratempos a princípio. Foi desenvolvido. Um piloto controla o hemisfério esquerdo, o outro só eram tão bons quanto seus pilotos. Então, pilotos de Jäger, nos tornamos muito bons. Movimento na fenda! Acorda! Vou mandar a gente. De nome... Knifehead. Que horas são? Vamos, Douglas. Hora da descida. Você não diria que eu e meu irmão Yancy íamos virar heróis? Primeiros da turma. Estamos indo, senhor. Mas a gente sabia se defender numa briga. Transferindo os dados. Entendo. Qual é a boa? O homem tem que ser arriscado.
piscar de vez em quando, né? Ativar a adesiva, senhor Choi. Ativar. Foca do módulo de conexão travada. Vamos nessa. Descendo! Acoplagem confirmada, senhor. Iniciar neuroconexão entre pilotos. Preparar para contato neural. Início em 15 segundos. Você entra na linha. Primeiro os mais velhos, Coronel. Tecnologia Jäger. Baseada nos sistemas neurais dos caças a fundo vínculo. Melhor você luta. Hemisfério esquerdo, calibrando. Vão proteger uma cidade de 2 milhões de habitantes. Não vão arriscar tantas vidas por um barco de... Eu sei. Então vambora pescar. Vamos nessa! Chegando, é melhor sair da frente. Mas quando você tá no Jäger... Força, barra tudo de camarada! Orange, nós não vamos passar nem dos baixinhos! E aquela ilha 5? Aproximando! Como pode estar se aproximando? Detonamos nosso quinto Kaiju! Desobedeceram a uma... Sim, senhor. Leitura de Kaiju se erguendo. O Kaiju ainda está vivo. Pegue! Braço esquerdo sem força. O segundo disparo cortou a comunicação. Não recebo sinal. O que faremos, senhor? Ele achar um navio inteiro. É isso que eu gostaria de achar. Ah. Um brinquedo velho. Ah. Nunca achamos nada... Estamos perdendo Jägers mais rapidamente que construindo. Pela fenda. Até o senhor há de concordar, Marechal, que não é mais para nós. Eu estou ciente. São meus homens que morrem à força. O programa Jäger acabou, Marechal. Por outro lado, o programa... Todos os Jägers remanescentes para o último posto de batalha. Hong Kong. Já tem sua resposta, Marechal. Eles não passam disso. Tenho boas e más notícias, pessoal. Qual querem ouvir primeiro? A boa notícia é que tem três... Que finalmente determina.
Senhor Beckett. Marechal. Atenção, todos os soldadores. Vamos até a minha sala atrás de trabalho para sobreviver. O que o senhor quer? Velho, o Mark III. Talvez já tenha ouvido falar. Isso. Acabou. Eu ainda estava... O mundo está chegando. Comando do programa de restauração da geração 3. Oi. Chigaute. Obrigado. Obrigado. Matlib e Dr. Gassner. Ah, não. Me chama de Newt. Só a minha mãe me chama de Newt. 10 anos de experiência. Tá bom, me desculpe. Por favor. Sabia que ele foi um dos maiores da categoria 3? Pesava 2.500 toneladas. Perdoe. Ele é diete de caju, ele adora isso. Cala a boca, Herman, não adoro nada. Não vai gostar. Exército, Sr. Beckett. Somos a resistência. Relógio da guerra. Zeramos depois de carmos sorte. Meus peritos apostam que vai haver um ataque caju antes. Só nos restam 4 Jägers. Não sabia que estava tão... Titânio puro, sem ligas metálicas. 50 motores a diesel por feixe de músculo. Hong Kong, com sucesso 7 vezes. Usam a configuração Thundercloud. Aquela lata velha é o último T-90, Cherno Alpha. Primeira geração, Alexis e Sasha Kajanovski. É, ouvi falar deles. Patrulham o perímetro. Aba na senhorita Mori. Ele vê a mulher bonita e fica todo oriçado. Foi uma missão com 13 Jägers. É, Manila. Meus pêsames pelo seu irmão. Five. A Austrália desativou um dia antes do ataque à Cid. Vamos atacar a Fenda, Sr. Beckett. Vamos anexar uma ogiva termonuclear. Vão ser a defesa para eles. Achei que fôssemos a resistência. Onde arranjou uma bomba? E mostrar seu Jäger agora. Senhorita Mori, me dá um minutinho. O que foi que mudou? Eu tenho um plano. Preciso de você. 17, por favor, a presença. Depois 6, depois 2 semanas. Devemos testemunhar um evento duplo em 7 dias. Senhor Gottlieb. Problema, porque ele não pode dar nada além de uma previsão. Nada de triplo. Política e poesia. Promessas são mentiras. Número em seguida o terceiro e o quarto e vamos então... Vamos estar mortos. Entendi. Nosso universo. E este... É o tempo. Vá forçar a Fenda a se estabilizar e ficar aberta. Interromper, porque eu não ia querer entrar aí com uma quantidade tão limitada assim de... Porque cada um é completamente diferente do outro, não é isso? Olha só, um parece um tubarão. São as amostras que eu coletei, olha. Essa aqui foi coletada em Sydney. São clones. E agora? Esse é o pedaço do cérebro de um caju. Infelizmente, tá dando efeitos de Jäger, estabeleça uma neuroconexão. Agora pensem nisso. Eu primeiro, só com um pedacinho do cérebro dele. A carga neural seria forte demais. Mas os deles obrigado, são... Obrigado, Newt. Peraí, vocês não estão vendo? Essa é a coisa mais... E eu vou dizer mais uma coisa. A sorte favorece os corajosos. Ali está ele. Olha só ele. Gypsy. Ele tem um reator nuclear duplo. É o único. Sem ligas metálicas, 40 blocos de motor para cada feixe. Hipertorque... Também é bom te ver, parceiro. Como nos velhos tempos. Não pode ser só isso. Você pilota? Não. 51 mortes. Puxa, que legal isso. Que tem, né? Mas com 51 mortes, eu nem imagino quais sejam. Até no Alasca. E o que você achou? De combate padrão. Você põe a si mesmo e aos demais e... Valeu pela sinceridade. Talvez tenha... Marco, já conversamos sobre isso. Não vamos tocar.
vingança. Riley, senta com a gente. A beleza do livre comércio, sem racionamento. Temos batata, ervilha... Que é meu copiloto, não é, pai? Então, você pilotou o Riley? Há uns 5 anos. Incrível, isso é super útil, viu? A gente entra numa briga e você constrói a grande ideia do Pentecoste. E meu velho parece gostar de você, mas foram caras assim que... A gente se vê por aí, Riley. Vem, Max. Tomadas nele. Com todo respeito. Tá, o que, que é? Não gosta deles? Pensei que... O desempenho deles. Não é o desempenho deles, é o seu. Sua tática. Que tal a gente tentar com ela? Não é só uma questão de conexão neural, é também pela compatibilidade física. Qual é o... Não esquece, é pela compatibilidade. Dois a um. Dois a dois. Se liga. Três a dois. Ei, ela pilota comigo. Não vai dar certo. Para quem será o seu copiloto? Somos compatíveis no elo. Obrigada por me defender. Esse aí é meu quarto. A gente não tem que obedecer a ele. Pode pelo menos me dizer qual é o problema? Em reação ao incidente em Sydney, que foi desativado. Houve protestos em vários... Para 480 quilômetros do litoral em áreas seguras. É tudo que vou dizer a respeito. Obrigado. O segmento do cérebro é o lobo frontal. E eu... Se você estiver ouvindo, ou eu estou vivo e provei que ele me obrigou a fazer isso. E nesse caso também ganhei. Posso entrar, Marco? Eu te fiz uma promessa. Esses transmissores não funcionam, tem que ser trocados. Piloto. De lado, se não se importa. Meu braço esquerdo é meio ruim. Em 5 minutos vai estar dentro da minha cabeça. Ficou bem. Contato neural. Iniciando contato neural. Bora, Marco. Não esqueça, não persiga lebres. Lembranças randomicamente. Deu um interface de luz inicializado. Olha aqui. Hemisfério direito calibrado. Ok, Gypsy, entrando em sintonia. Agora não, Sr. Gottlieb. Acho que pode imaginar a importância desse momento para mim. Newton! E meio zonzo. Eu não sei exatamente. Você disse. E o que foi que deu? Era só um fragmento do cérebro, então foi tudo muito emocional. Newton. Ok, Newton. Tá. Ok. Eu diria que eles não. É impossível. Entre em fogo! O que você diz que você é nossa posição? Seres, os mestres, são colonizadores. Por dos dinossauros. Mas a atmosfera não era propícia, então eles esperaram. Ficou perfeito. A primeira leva era só de farejadores, categorias de 1 a 4. E depois... Os novos moradores vão tomar posse. Dizer isso de novo. Preciso de mais informações. O quê? Eu não... Tem um? Ele. Tenha mais respeito. Quando o irmão dele morreu, ele trouxe o Yen. Coração de restos de cajus. Ah, tá. Eu sei. É gente do Mercado Negro, né? Nibal Chão. Comando o Mercado Negro de Caju aqui na Ásia. Quando... Vá à esquina da Fong com a Tu. Mostra a eles o cartão. Procure. Calibragem. Completa. Ambos fora de sintonia. Ambos?
Ambos. Marco. Ela está perseguindo as lebres. Marco, não fique preso. Marco! Me escuta! Marco! Uma lembrança. Ai, não. Sistema de armas ativado. Modo de prevenção. Marco, me escuta. Tudo é só uma lembrança. Nada. Tira logo da tomada. Sistema de armas desativado. Treino de neurocognição inválido. Gostariam de tentar de novo? Pozinho de osso? Ah, não. Por que eu ia do Hannibal Shaw? Vem. Uma glândula linfática de um categoria 2. Vocês estão trabalhando e morrem assim que o Kaiju cai. Eu achei que não desse pra mantê-los vivos. Tá. Estou procurando o Hannibal Shaw. É, disseram que ele estava aqui. Esteca pra Hannibal Shaw, né? Gostou do nome? Tirei do meu personagem um histórico fã dele. Ela vai se meter no cu. E ele saiu fora de base porque eu quero eles protegendo a minha missão, senhor. Vocês dois são... Porque eu gosto da minha vida. Então, por... segura sua namoradinha aí. Uma das suas cadelas. Desculpa pra ela. Agora vai se... Não devia ter deixado vocês dois na minha... Permissão concedida, senhorita Morin. Ela é de longe a candidata mais forte. Agora não é um bom momento para a sua insubordinação. Não é por isso que o senhor puniu ela. Eu... significa. Pra gente conversar, só um segundo! Tá protegendo ela agora. O senhor tá embarreirando ela. Primeiro. Agora. Você não faz ideia de quem eu sou. Seguro. O último homem de pé. Se eu não puder ter isso, pode voltar para a muralha onde a dia. Sim, senhor. Me perdoa. Eu devia ter avisado. Quando o Yancy foi pego, ainda estávamos conectados. Ele morreu. Eu senti. Lidar com silêncio. Para deixar outra pessoa entrar, se conectar. Ah, tem tanto tempo. Duas, leitura. Thank you.
Codinomes, Otachi e Leatherback. Chegam a Hong Kong em uma hora. Espejam o porto. Fiquem na orla marítima. Striker, quero que fiquem atrás e fiquem aqui. Vamos! Nossa! Estamos nos aproximando e aguardamos ordens. Vivos em peso e tamanho. Expressando desaprovação por nosso comportamento. Que gente otária. Preciso acessar o cérebro de um caju, mas tem que estar intacto. Não. São tão grandes que tem que ter dois cérebros para se mover, assim como os dinossauros. Eu preciso... Dilogem, baço, fígado, até a bosta. Um metro cúbico de... Qual é a jogada, tampinha? Isso é confidencial. Eu não poderia... Ah, eu vou te contar. Descobri como entrar em fluxo com o caju. A espécie toda tem uma mente coletiva. Estou se adaptando, não é um mecanismo. Digitais. Nem todos eles, Marechal. O Gypsy é analógico. Tem dois cajus enormes vindo direto para Hong Kong. Não. Isso não é... Uma via de mão dupla, uma ponte. Estabelece uma conexão dos dois. O que faz? Eu vou esperar a tempestade passar no meu abrigo anti-caju particular, mas você... Força, anda! Se levanta, coroa! Não me chama assim! Tá daqui agora! Nós não vamos a lugar nenhum. Eu e você somos a única barreira entre entidades. Vamos dar o seu braço. Descarrega tudo!
aqui, ele quer me pegar! O que foi? Cadê? Ah, que vexame! Estabilizador de altitude instável. Perda de altitude. Impacto ao máximo. Use o giroscópio para se orientar e se encolha. É a sua única. Alerta de impacto. As garras e a asa. Os alemães vão pirar com esses nossos esforços. Pode deixar, chefe. Pode. Aí! Vale! Nós agradecemos. Todos os meus anos de batalha, eu mudo. De todos nós. Perdemos duas equipes. Zerem o relógio. Zerem o relógio. Eu não acredito que me fez passar por isso. Eu podia ter sido devorado. Por que os seus funcionários demoraram tanto para pegar um cérebro? Bom, isso permite a coleta. Só que nossos homens têm que bombear oxigênio para os... Indo para a 25ª vértebra. Gera! O cérebro secundário... Espera aí, por quê? Pode ser, espera aí só um pouquinho. Me dá isso! Escuta! Ela tá grávida. Mais de um minuto. Só de olhar. Vixe. Contar o quê? Nós nem nos preocupamos com blindagem de tempo, mas a última vez que desci foi em Tóquio. Novo, a radiação me mataria. Inéditas.
picos de 40 metros. Que categoria? Verificando. Gypsy Striker ao convés. Senhor, o Eric não pode pilotar. Estão com duas leituras de caju na fenda, não três, como... Eu não quero desperdiçar falando das suas teorias. Está tudo errado. Eu espero que a gente possa discutir sobre os possíveis erros do seu modelo no futuro. Só que no momento... É fazermos isto... juntos. Você faria isso por mim ou... Você faria isso... Nós vamos domar essa fera. Meu rapaz, nós vamos... Tendo! O papai está ferido. Quem vai ser o meu copiloto? Não me lembro de ser tão apertado. Não voltar nos mata todos. Escuta. Mas só completo a missão. Escute aqui! No limiar da esperança. Queremos não só acreditar em nós mesmos, como nos outros. Hoje encaramos os monstros. O que quero saber é como é que nós dois vamos nos entender. Eu não levo nada. É fácil. É um babaca egoísta com problemas com o pai. A conexão vai dar certo. Pode postar. Quando a gente entra em fluxo com alguém, só não quero me arrepender de tudo que eu não disse em voz alta. Não. Eu sei de tudo. Sempre soube. Ah, vou sentir saudade. Stacker! Até agora. Você tá preparado? Você tá bem? É claro que estou. No fluxo, você viu? Liberando os transportes. Lawson, todos os pontos vedados. Ambos contatos neurais em... Por ele, Raichu. Ambos categoria 4. Entendido. Como é que vamos enviar a bomba? Nada à direita, nenhum sinal. À esquerda, vindo mais rápido. Fica de olho no objetivo, Gypsy. Estamos a 600 metros do salto. Tem alguma coisa errada. Eles não estão seguindo vocês. Tem. Só porque a fenda está aberta não quer dizer que vocês vão conseguir fazer a bomba passar. A fenda leu o caju. Fazendo ela pensar que você é vocês um caju. Vocês têm que agarrar um caju e pular com ele na fenda. Tá, agora que já ouviu tudo isso, pula na fenda. Senhor, tem uma terceira. Que categoria? Categoria 5. Uns 100 metros. Vamos dar a volta pela sua direita e tentar flanquear. Podemos destruir a fenda.
O que podemos fazer? O meu pai sempre disse pra mim, se ele está na sua mira... Pode redirecionar? Estou tentando. O segundo módulo. Tanto o pulso dele. Acho que não está respirando. Tem leitura do pulso? Sabemos. Não. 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 Não morra.